Oi! No vídeo de hoje nós vamos falar sobre discos, mas não propriamente sobre discos, que talvez alguns de vocês, nascidos recentemente, nem saibam o que vem a ser disco. Disco é isso daqui, pessoas cheirosas. Aliás, esse daqui é um clássico do The Smiths, que tinha um negócio aqui de plástico, sei lá o que é isso, acrílico, não sei como é que era isso, que continha música, certo, pessoas? Mas não é sobre discos que eu vou falar propriamente, e sim sobre bandas, duplas, melhor dizendo, duplas bizarras que apareceram aqui no Brasil na década de 70 e seus nomes mais bizarros ainda. Fica ligado que você vai gostar desse vídeo. Olá, pessoas cheirosas, tudo bem com vocês? Comigo tá legal, comigo tá tudo joinha. Primeiramente, me desculpa pela luz, que eu deixei pra gravar um pouquinho mais tarde, já que eu tô sem o forte, sem meu ring light, e tô aproveitando a luz do dia. Atrasei um pouquinho na hora de gravar e perdi a melhor hora, a melhor luminosidade. Mas vocês estão me vendo e é isso que importa. O meu brilho vale tudo. Mas como eu falei no início desse vídeo, vou falar de nomes de bandas, de duplas, melhor dizendo, nomes bizarros. Não sei de onde eles tiravam esses nomes. Eu sei que muitas vezes a dupla fazia um sucesso que era assim, tipo um hitzinho em algumas partes do Brasil e até mesmo aqui em São Paulo. E na ânsia, na fúria de gravar, muitas vezes sem ter um nome próprio, o gravador inventava um nome ali rapidinho só para jogar o disco no mercado e faturar uns troquinhos em cima. E tem cada nome, pessoas cheirosas, que vocês não vão acreditar. Nomes bizarros, nomes sem noção nenhuma. Mas e a noção de amizade? E a noção de compartilhamento? Então compartilhe esse vídeo, se inscreva no meu canal e me siga também nas minhas redes sociais, que são estas daqui. Mas vamos lá. O primeiro que eu vou falar pra vocês é essa banda, essa dupla, melhor dizendo, que tem o nome Redator e Jornalista. Olha bem, será que os dois pertenciam ao mundo da comunicação? Um se formou em jornalismo e outro em redação, gravaram uma musiquinha e não sabiam qual o nome da dupla e jogaram lá Redator e Jornalista. E tá dando pra ver pelas vestimentas que é bem anos 70 mesmo, né? Uma coisa bem psychedelic. Legal. Esse daqui acho que não faria muito sucesso hoje em dia não, porque olha o nome, Marlboro Hollywood. Olha o nome do LP, Minha Realidade, As Gargantas de Aço. Nossa senhora, olha, hoje em dia não faria muito sucesso isso não. Pra começar, o nome da banda, né, crianças? Marlboro Hollywood. Hollywood acho que nem existe mais esse cigarro, era um cigarro que fazia um certo sucessinho. Mas Marlboro Hollywood ficou na história. Depois temos esse daí, olha só, Sorriso e Sincero. Oh, que meigo. Quem será o Sorriso e quem será o Sincero? Será que tá na ordem, o nome tá em cima, tá invertido? Não sei, deixa aqui nos comentários se você sabe. E olha bem o cabelo, a gola, bem anos 70, bem 70s, certo? Que fim levou esse povo? Astral e Radiante. Olha a cara do Radiante. Parece até meio irmãos aqui, mas acho que não são, não. E gozaram que eles repararam que eles procuram usar uma camisa, uma vestimenta parecida uma com o outro. Astral e Radiante. Altamente radiante. Olha essa, então, pessoas cheirosas. Os maiores sucessos de Patrão e Funcionário. Olha, o patrão deve gostar muito desse funcionário, ou então a firma faliu e resolveram lançar um disco. E olha o sorriso do funcionário. Melhor trabalhar com o patrão do que estar desempregado. Simpatia e Gente Fina. De simpatia os dois não tem nada, me desculpem. Não tá aparecendo aquelas fotos de foragido? Desculpa, vai tá aparecendo. Olha também a gola, tudo bem, lencinho, bem anos 70, bem 70s. De simpatia, zero. Indo pro lado assim, psicológico, lado assim, etéreo, temos aí Sagitário e Capricórnio. Obviamente o de óculos escuro deve ser o de Capricórnio, porque nós de Capricórnios, como eu já falei, Capricórnios, ó, nós de Capricórnio, como eu já falei muito aqui no canal, somos bem fechados. Até que tem um visual assim, tá meio, cara, de meio anos 80 aqui, começo de anos 80. Caipira do Sol, Caipira de Sal, não dá pra entender o nome desse LP. Se vocês têm em casa, me avisem. Seguindo. Preferido e predileto. Quem será o preferido e quem será o predileto? Nenhum dos dois é o meu. Gostei do cabelinho do predileto, sabe? Essa coisinha jogada na frente, assim, cobriram a entrada. Bonitinho, bonitinho.
Esse não é um nome muito legal pra banda, né? Abel e Caim. Quem matou quem? Será que foi Abel que matou Caim ou Caim que matou Abel? Não lembro, mas deixa aqui nos comentários se você lembra. Abel e Caim, a noite do nosso amor. Amor de quem? De Abel e Caim? Concorda que tá meio estranho? Enfim, certo? Representatividade desde os anos 70. Advogado e engenheiro, ambos deviam estar desempregados, né? Olha lá, tem até o símbolo da advocacia aqui, pelo que eu tô vendo. Olha aí, tá vendo? Dá pra vocês verem aí debaixo do E, do engenheiro, tem um símbolo de advocacia, a balança, né? Do direito, acho que é isso, né? Tá bem mais com cara de anos 80 isso daí, tá com cara também de pai e filho, eles têm uma leve semelhança. Um advogado que não deu certo e um engenheiro cujo prédio caiu, resolveram lançar um disco. Volume 3, hein? Tinha outros sucessos. Falando em sucessos, olha esse, monetário e financeiro, como é que é o nome? Não tá dando pra ler aqui o nome do LP, sabe aquele olhar etéreo jogado aos céus? Meu Deus, que criatividade, meu Deus, anos 80 isso daqui, tô vendo essa ombreira, bem anos 80. Esse daqui deu uma, vamos dizer assim, uma americanizada no nome Domingo e Feriado. Colocaram um Y, porque Y é chique, Y é glamour. E olha o olho do Domingo, gente, o cara tá chapadão. Domingo, né, pra tá chapado mesmo, passou a noite na Esbórnia. Agora só sal de fruta pra trabalhar amanhã. Esse daqui eu achei muito legal. Nem li e nem lerei. Aliás, eu fiz uma figurinha com meu rosto escrito isso. Quando alguém manda alguma coisa, eu mando. Nem li nem lerei. Achei muito legal. Nem li, nem lerei, acho que os dois deviam ser analfabetos, né? E colocar esse nome na banda, na duplinha. Nem li, nem lerei. Criativo, criativo. Gente, o que me dizer de Batman e Robson? Ai, meu Deus do céu. Por que não foi Batman e Robin? Né? Ficaria mais, né? É, como é que é o nome? Fazendo o chão tremer. Olha, piseiro. Será que é piseiro? Batman e Robson. Criatividade é mil aqui, né? Olha a cara do Robson. Fazendo a linha linda, fazendo a egípcia. Me poupe, Robson. Azul e azulejo. Gente de Deus. Pulando cerca. Olha o nome do LP. Pulando cerca. Incentivando a traição, né? Aliás, tem um vídeo meu aqui que fala dicas de como trair e não ser pego, que é um dos sucessos aqui do canal. Dá uma procurada aí. Mas o nosso amigo aqui, os nossos amigos Azul e Azulejo, gravaram o seu Pulando Cerca. Será que vendeu? Não sei. Não conheço. Uma coisa meio Transilvânia, e olha só como tá bem feita a capa, bem anos 70 também, né? Conde e Drácula, Conde e Drácula. E gostei também, né, desse cenário aqui tudo, onde é que arranjaram essa casa antiga, não sei, parece aquelas casas que a gente vê quando desce pro litoral. Conde e Drácula. Criatividade é mil, né, pessoas cheirosas? Aqui tem dois juntinhos, Falcão e Faizão. Será que eles não sabem que o Falcão come o Faizão? Chá quieto. E depois o outro aqui, vou até dar uma ampliada pra ver. Voltando da o quê? A volta da Dama de Vermelho. Nossa Senhora. Forasteiro e Califórnia. Ai, meu Deus do céu. A volta da Dama de Vermelho. Nem sabia que ela tinha ido. Seguido temos aí os nossos queridos Presente e Futuro. Acredito que os dois ficaram no passado, porque nunca ouvi falar dessa dupla. É muito interessante. E deve ter cara de parecer irmãos, né? Pelo menos a roupa são iguais. E olha o cabelito, bem anos 70. Presente e Futuro. Ficaram no passado. E esse daqui também, pessoas cheirosas. Olha que legal. Pinga Fogo e Manda Brasa. Convite de casamento. Meu Deus do céu. Olha essas fotículas. Parece que juntaram as duas. Acho que nem juntos estavam na hora que... Tiraram uma foto e depois fizeram essa montagem. Meu Deus do céu. Sem nada a dizer. Vamos tacar fogo neles. Né? E pra gente fechar esse vídeo que está sendo curtinho, tem uma que vocês conhecem. Eu de propósito, propositalmente, deixei para o fim. É esta daqui, pessoas cheirosas. Chitãozinho e Chororó. O que nós hoje achamos algo normal, eles começaram assim de forma meio bizarra. Vamos ler ali o nome? A Força Jovem da Música Sertaneja, volume 2. Sempre sertanejos e sempre, vamos dizer assim, estilosos. Enfim, pessoas cheirosas, é um videozinho que eu quis compartilhar com vocês. Esses discos, essas preciosidades. Nomes bizarros para músicas que também eram um pouco bizarras. Pena que eu não posso colocar um pouquinho dessas músicas aqui devido a direitos autorais. Mas a capa já está no mundão. E vocês, conhecem alguma banda que tem um nome assim bizarro? Deixa aqui nos comentários, ok? Esse foi o videozinho de hoje, quis me divertir com vocês. Beijo na alma. Tchau, tchau.